E aí galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje nós vamos fazer um tutorial de uma casa em sobrevivência. E hoje só tá eu e o meu amigo Evanilton. Mas ou ao like, tá? Bora lá começar? Bora lá. Vocês estão vendo aqui, nós estamos com algumas coisas. Nós só pegando o criativo pra nós não nos lascar de fome. Dá um exemplo. Sobrevivência básica. Ou tem um creeper vindo ali. Tem um cacto. Deixa ele vir, deixa ele vir, deixa ele vir. Vem manso, vem manso. Ai, inteligência rara, meu. Um creeper. Ainda bem que eu tenho já. Vamos lá. Oxi! Tem uma coisa ali em cima, ali pegando fogo, mano. Eu vou lá ver o que é. Mano, ele tá parecendo na rua. No cabelo do Fire Red. Isso tá morrendo. Big Blade. Mano, Eu tô preso aqui. eu até na casa. E tem um túnel lá embaixo, um túnel. Parece mais uma prisão de baixo, mano. Mano, tá demorando demais pra quebrar. Quebra, Satanás. Ah, o meu voltou, mano. O meu voltou. Aonde? Vai. E arruma nós. Olha um zumbi. Eu tô preso na prisão. Ah, tá zoando na minha cara, velho. Tem nada não. Oi. Tá. Como é seu nome? Não sei. O que você tá fazendo Não aí? sei. Ele é prisioneiro, ele pode soltar não, ele é prisioneiro. Ele não falou nada. Que vácuo, nossa. Ele é prisioneiro, mano. Oi, me ajuda. Ajuda. Ele tá pedindo mais, solta ele. Solta ele. Vai, vou quebrar. Solta ele. Ele tá pedindo ajuda. Vou quebrar logo. Ele tá pedindo ajuda. Quebrei aqui. Calma aí. Mano, Vai, quebra de baixo aí que eu vou lá em cima lá ver se tem alguém pra ajudar nós ainda. tu quer ver que eu me mate, né? Não. Deixa eu ver aqui, mano. Tô com medo Só desse pra cara. ver aqui. Não, tô chegando já. Tô com medo desse cara. Pera aí. Com a espada aqui. Amigo, tá aí ó, um coelho aí pra você aí caçando já. Eu não gosto, mano. Ele tá pedindo ajuda. Porque tudo é eu. Ele rejeitou, mano. Rejeitou, não. Ah, mano. Beijão. Eu vou quebrar isso aqui o rápido mais possível. Ah, não. Tu é doido, mano. Quebra ligeiro. Mano, eu tinha que ter pegado na picareta, mano. Pra quebrar menos bloco. Esse cara tá pedindo muita ajuda, mano. Parece mais um ninguém. Oi? Nossa! Mano, ele me atacou, velho. Ah, não. Que isso, cara. Eu fui ajudar. Olha, ele tá rindo subindo. Ai, o que é isso? Eu levei dano sem querer. Cara que deu muito, mano. Eu botei esse porco aí pra ele ser assado. Não, mano. Eu coloquei esse bloco pra ele poder me passar. Me quebrando ele tá aí. Ah, não, mano. Ah, não. Cadê ele? Tá aí. Passa. Tá aqui. Deita nele. Corre. Ah, não. Oh, não. Ah, não. Sai. Vai, distrai ele. Vai. Não, deixa eu quieto. Deixa em paz. Deixa eu em paz. Sai daí. Sai, foge. Foge. Sai daí. Eu não sei nem cadê mais minha casa. Hoje acho que ele vai voltar, mano. Eu não tô vendo nada mais, mano. A criatura tá aqui, mano.
A criatura tá aqui. Ela tá bem perto de nós. Olha ela lá, velho. Olha ela. Mano, ali tem o Creeper, velho. Sai daí. Tá atrás de mim, mano. Aranha do maldito. Aranha. Eu tô na montanha. Tem um Cooper aqui me ajuda. Tem um Momo ali. Eu vou morrer. Tô com um de vida. E ó. Sai, ela vai explodir. Sai. Sai. Toma no cu. Ah, não, mano. O cara O Creeper me foi... matou, mano. Vai, revive. O Creeper me matou, mano. Revive, mano. Revive. Sai de perto dele. Oh. Ah, não. Vou parar dessa casa agora. Killer. Ai, fobando essa coisinha. Eu odeio, mano. Deixa Toma o no zumbi da porra. Tá quebrando a minha porta, ordinário. Sai daqui. Eita, eu tô preso aqui. Vou entrar dentro de casa, dormir. Vai. Vamos. Caralho, mano, deixa eu respirar um pouquinho. Killer zumbi. Não entendi essa referência. Bora. Dorme aí, velho. Mano do céu, esse dia foi longo. Pera aí. Rápido, velho, rápido. O que tá fazendo? Eu tô tentando dormir, né, mano? Mas. Cara, boot. Não tô entendendo nada que ele tá dizendo, mano. O bom, mano, é que nós podemos reviver. Olha, isqueiro. Ai! Burrão. Como é que eu passo e toco fogo em mim mesmo? Vamos lá. Vamos lá voltar, mano. Agora eu quero matar ele. Eu quero matar aquele filho da mãe. Quero matar ele agora. Vamos lá. Oi? Oi. De novo? Ah, não, mano, já chego. Tacar fogo dentro daquela cabana, mano. Eu tô com isqueiro. Peraí, mano. Vai morrer lá. Ele morreu lá, mano. Ele morreu queimado. Ele morreu queimado. Não, mas é uma aberração, cara. Mas que ele Não, morreu. pode parecer, não. Ah, condenado, sai de perto de mim. Ah, muito bem. Agora tu me dá um dano. E eu te dou um revoltante. Morre. Vamos lá. Isso, agora sai daí. Sai daí, criança. Ué, ele não tá aqui, não. Mano, Tacou fogo em tudo. Filho da mãe tacou fogo. Eu vou morrer aqui, mano. Como é que tá tacando fogo dentro da casa comigo aqui dentro? eu não tô contigo. Eu tô lá na casa, E ele mano. nem tá lá mais, mano. Oi. Ó, ele tá só dizendo oi. Ah, não, mano. Manda Rato. oi, vai vir aqui, filho da mãe. Saco cheio. Cadê ele que não vem aqui, mano? Mano. Mano. E agora o que nós faz? Deixa tá batendo, mano, de adoração. Naquela aí de baixo, entendeu? E agora o que nós faz? Sei lá, mano. Cara, eu vou dizer aqui uma coisa, mano. Eu não vou lá, não. Eu vou pra dentro da casa. Não, eu vou lá, mano. Vamos lá. Vai só, que eu não vou não. Vai lá. Filho da mãe. Eu sei que é filho, eu sou filho da minha mãe. É óbvio que sim. Eu vou lá, mano. Vou lá. Vou perguntar pra esse vagabundo. Ela é meio cara de pau, que é, mano. Mano, eu vou ver o que é que esse cara vai aprontar. O que é que esse cara vai aprontar, mano? O elemento cara de pau se fuder. O cara se prendeu, mano. O cara se prendeu. Deixa eu quebrar aqui. A noite é uma criança. Eita, não é pra quebrar com essa cadeira aqui, não. E como é que eu quebro essa teia? Hello. Só manda hello.
Não sabe mandar outra coisa. Vai. Tem matar aqui, desgraça. Eita, tem um negócio aqui na porta, mano. Eita, mano. Tem um E o... negócio na porta, mano. Tem um negócio preto. Deixa eu quebrar isso aqui. Isso aqui. Vai. Bizarro, mas coloca essa desgraça aqui no meio. Era só ter ela pro outro lado. Aí entra lá, vai. Entra lá, vai.